A torre de sentimentos. Começamos genuinamente construindo uma pequena torre, a fim de poder deslumbrar um cenário diferente, de viver um sonho tão distante quanto acabar com as coisas ruins desse mundo, de viver um verdadeiro amor. No centro de nossas almas, criamos uma torre com base em inúmeros sentimentos, dos quais ficaram tão intensos e diversificados que não há como simplesmente descrevê-los com tão poucas palavras. Criamos uma torre com amor em nossos corações, até que ela ficasse grande o suficiente para alcançar o céu, onde podíamos ver o sol, a lua e as estrelas. E de lá saímos dessa cidade turbulenta e vimos o pôr do sol sobre o mar calmo e azul. E de lá saímos de um abismo escuro, habitado somente pela solidão, e vimos um céu estrelado, como nenhum outro antes visto. De lá saímos de nossos próprios corações e descobrimos novos sentimentos, compartilhamos novas sensações e vimos como o amor é belo e inesquecível. E quão lindo era aquela cena, e quão lindo era aquele momento, e quão quente era o seu abraço, e quão lindo foi quando disse que me amava, e quão lindo foi quando o dia começava e acabava com o som suave da sua voz dizendo que me amava. E quão gostoso foram os nossos beijos. Mas o quão triste foi quando aquela torre desabou sobre o grande abalo sísmico na ruptura do nosso amor. Quando no final você da torre pulou, pois já não tinha mais amor para continuar construindo a torre do nosso amor rumo ao infinito e além. Nós formamos um laço forte o suficiente para fazer promessas. Criamos uma torre com a base tão forte chamada amor. Mas ela, com o tempo, tornou-se tão alta que não sabemos como é lá embaixo, o nosso passado. Apenas que estamos num céu muito bonito para imaginar o chão novamente. Só que se não sabemos ou não vemos o porquê de tudo isso, por que continuar? Só que eu ainda lembro da entrada, pois fora lá que prometemos nos amar para sempre. Lunático.